quietinho, hein? Dá uma olhadinha lá pra mim, por favor. Tá, esse chefe aqui. Bora. Chegamos tarde, já montamos tudo, agora vamos comer. É isso aí, meu povo do Campinense, tudo beleza com vocês? Eu fiz uns takezinhos aqui enquanto a gente arrumava as coisas. Chegamos tarde no camping, já tem gente dormindo aí nas barracas, então fala baixinho para não incomodar. Thaís já arrumou a mesa, tá fazendo um macarrãozinho ali. Um petisquinho. Fez uma tabuinha de frios aqui, bem simples, pra gente começar a jantar. Comer pouquinho, senão vamos passar mal, né? Então, um brinde à nossa primeira acampada com mini trailer. Saúde, gente. Saúde, meu povo do Campinense. Primeira acampada, dá uma olhada. Depois amanhã, de dia, Thaís vai mostrar tudo pra vocês. Thaís vai mostrar tudo pra vocês como que tá, beleza? Muito legal mesmo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como ficou. Montamos aqui a caminha. Bem gostosinho, ansiosa pra ver como será. Primeira noite dormindo no nosso mini trailer. Estamos comendo aqui um presuntinho, pãozinho, tomando um vinhozinho e curtindo. O fogão, ele é muito rápido, aquela boca maior ali. Colocamos a água já para ferver, para fazer o macarrão. Tivemos que desligar muito rápido. Aqui onde está a caixa da iglu, a gente vai colocar uma geladeira no futuro e vamos fazer todo mundo ter outra decoração. Amanhã a Thaís vai contar um pouco pra vocês. Mas já tá ótimo, né? Uhum. Muito bom. Rapidinho, né?
Bora jantar, tá tarde pra caramba. Mas foi o único momento que a gente conseguiu. Que vento gelado, né? Tá ventando, né? Colocamos gazebo, vamos colocar só amanhã. Vou mostrar pra vocês como que faz, ó. Queijinho parmesão. Raladinho na hora. E um azeite, nada mais. Fala, meu povo do Campinejo. Já estamos aqui deitados, ó. Olha que beleza. Ó. Thaís tá aqui, tá curtindo o vinhozinho. Ó, que vida boa, hein? Tomando um vinhozinho. Luzinha aqui do climatizar. Olha que beleza. Bom demais, hein? Primeiras impressões estão maravilhosas. Olha isso, meu povo do Campinejo. Que maravilha, hein? Que delícia, gente. Tá muito confortável. Delícia, né? Tô amando. Muito bom. Liguei o climatizar aqui no 1. Tá friozinho. Uhum. Mas tá circulando um arzinho aqui gostoso. Show, tá, né? Muito bom. Tá aí, tomando um vinhozinho. E eu vou dormir. Vou dormir e deixar ela aí tomando vinhozinho dela. Eu também vou dormir já. Eu tô terminando. Beleza, meu povo do Campinejo. Amanhã é café da manhã. Vamos que vamos. Até amanhã, café da manhã. Daqui a pouco. Boa noite. Boa noite. Bom dia, meu povo do Campinejo. Tudo beleza com vocês? Beleza, gente. Bom dia. Thaís, pela primeira vez lavando louça. Que milagre, viu? Olha só. Só porque tem uma piazinha agora, gente, aqui. Por olha milagre. Lá. Quem só lava louça? Eu que lavo a louça. Bom, gente, se ele lavou louça uma vez em 3 anos acampando, foi muito. Tá vendo? Vocês já viram em alguns vídeos eu lavando louça. Não bom, tem, meu povo tem. Do Campinejo. E aí, como que foi? Dormir a primeira vez no mini bom. Trailer. Foi muito, muito bom. Delícia, né? Delícia, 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 delícia. Vou colocar em primeiro plano aqui pra mostrar pra vocês. Thaís tá lavando a louça da janta de ontem. Porque não tinha água ainda. É, a gente não tinha preparado as coisas aqui pra colocar água e tal. Então já abastecemos o mini trailer. Então vou mostrar tudo pra vocês. Vamos que vamos. Olha a cara de quem acordou agora. Bora. Então Thaís já tá lavando aqui. Vamos fazer um cafezinho da manhã. Estamos dando uma organizada nas coisas. Tava sem nada, então a Thaís está colocando algumas coisas que a gente tá, que tava na caixa dela. As coisas do café, algumas coisas ali pra gente fazer almoço. Aqui também tem uma baguncinha aqui que ela tá organizando ainda. Muita coisa a gente vai comprar que vai ficar aqui no mini trailer, porque muita coisa ainda é muito grande, né? Então tem que colocar umas coisas menores. E tá dando certo. Como ainda não tem a geladeira aqui, então estamos usando esse espaço aí para colocar algumas coisas. Mas a gente vai organizar ainda nos dois outros armários que tem aqui na parte de baixo. Beleza? Ficou muito legal. Foi muito gostosa a noite. Foi muito legal mesmo. Show, show de bola. Show de bola. Curtimos bastante. Dormimos até... demais! Dormimos demais. Bom, agora eu mudei a configuração, virei o mini trailer, coloquei um gazebo articulado aqui atrás pra gente fazer toda a nossa parte de cozinha aqui, beleza? Como que vamos? A gente vai mostrar tudo isso pra vocês.
precisamos dar uma saidinha. E o bacana aqui, deixa tudo pronto, montado. O carro já tá desengatado, então vou resolver algumas coisas aqui no centro e já voltamos. Pronto, chegamos do mercado. Tá aí já organizando as coisas aqui mais uma vez. Mais uma vez organizando as coisas aqui. O pessoal chegando, outros indo embora. Agradecer a todas as pessoas que vieram falar com a gente aqui no camping, que acompanham o nosso canal aqui no YouTube. Muito obrigado, viu? Vocês são demais. A gente fica muito feliz pelo reconhecimento aí. Então tinha um vizinho aqui que já foi embora agora. Acabou de vir falar com a gente aqui. Tem uns vizinhos lá embaixo. Tiraram foto, a gente já postou no Instagram. Muito legal, obrigado, viu? E estamos aqui na primeira acampada de mini trailer. Pessoal, pô, eu não vi no canal. Então, é nossa primeira acampada de mini trailer. E a gente está muito feliz, que muito diferente. Muito legal, mesmo. Né, gato? Com certeza. Mostrar como tá ficando aqui. Tá dando uma organizadinha pra gente começar o almojanta. Já é quase 5 horas da tarde, né? Vamos dar uma petiscada antes? Isso aí. Então vamos dar uma petiscada e vamos preparando o almoço, certo? Isso aí, certo. Eu vou fazer uma bebidinha. Vou fazer um ginzinho aqui pra mim de leve. Enquanto a Thaís faz um tiragosto ali, vou fazer um ginzinho. Pra quem não sabe fazer um gin, simples, bastante gelo aqui no copo. Coloca uma laranjinha assim, ó, pra dar uma decorada e dar um gostinho. Olha que beleza. Vou colocar duas, vai. Ó, duas laranjinhas. Ó, certo? Uma dose de gin. Dosezinha de gin. E nesse caso aqui, tô usando a laranja, então um energético tropical. Ó. Baixa caloria. Refrescante. Muito bom. Certo, Thaís? Vai querer um também? Jesus Cristo, hein? A cerveja tá quente. Então tá bom. Vamos lá. É, porque às vezes não tá na medida que você costuma fazer. Eita, que já tá pronto. Falta só arrozinho, né? Thaís tá cozinhando. E eu tô aqui curtindo.